aí, família palestrina? Quer ficar por dentro de tudo o que acontece nos bastidores do maior campeão do Brasil? Mercado da bola, treinamentos, escalações e muito mais. Então você está no lugar certo. Deixa o seu like nesse vídeo e vem comigo! Meio-campista quer jogar no Palmeiras e recebe sim de Abel Ferreira. É isso mesmo. Depois de fazer 50 partidas e 5 gols em 2022, as chances de mudar de ares existem e teriam aumentado nos bastidores do Verdão. O Palmeiras fez uma boa temporada, coroada com o título do Campeonato Brasileiro, mas sabe que vai precisar de reforços em 2023, especialmente pelo fato de que perdeu seu principal jogador, Gustavo Scarpa. A diretoria até já foi ao mercado em busca de reposição, mas os contratados ainda não conseguiram demonstrar que podem substituir o camisa 14. Em decorrência disso, mais buscas devem ser feitas de maneira pontual, não só para o meio de campo, mas também em setores que Abel Ferreira considere carentes. Além disso, caso existam oportunidades de mercado, os dirigentes palmeirenses também vão analisar, ainda mais quando se tratarem de jovens com muito potencial. Nessa linha, segundo publicou o portal R7, o técnico português teria dado o aval para a diretoria monitorar e não se opõe à contratação de Vinícius Zanocello, jogador que pertence ao Santos. Vale destacar que o meio-campista teria ficado bastante interessado em vestir a camisa do Verdão, sabendo por companheiros de profissão da experiência diferenciada de trabalhar com um gringo. Mesmo depois de brilhar em alguns momentos dentro do campo, o camisa 25 do Santos atualmente perdeu espaço com o treinador interino Orlando Ribeiro. Para se ter noção de como vem sendo esquecido, nos últimos 10 jogos, entrou em apenas um como titular, no dia 28 de setembro, mesmo durante essa fase péssima vivida pelo rival. Com 50 jogos e 5 gols em 2022, o jovem de 21 anos está emprestado aos Santistas pela Ferroviária até maio do próximo ano. Seu vínculo assinado pelo time grená teve um valor de compra fixado em 10 milhões, mas sem nenhuma preferência estipulada. Há cerca de 2 anos, na volta do futebol depois da paralisação geral, Zanocello fez 3 jogos pelo Brasil Sub-20. Mas e aí, palestrinos, na sua opinião, vocês aprovam a contratação de Vinícius Zanocello no Palmeiras? Sim ou não? Gostaria de ler a sua opinião aqui nos comentários do vídeo, beleza? Não quer perder mais nenhuma novidade do seu time do coração? Informações sobre bastidores, mercado da bola, treinamentos, escalações e muito mais. Inscreva-se agora mesmo no canal, ative o sino das notificações e não perca mais nada. Fiquem com Deus, aquele forte abraço e eu te espero aqui no próximo vídeo.